10, 10, 9, 9, 9, 8, 8, 7, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1, ULTRAFM. Welcome, Europa. ULTRAFM, Portugal. Come on! Penduka Scheffer. Mixa. Studio. Infinity Grace of God. Paz, sejas muito bem-vinda, muito bem-vindo ao programa Penduka Scheffer para te dançar louvando ao poderoso Deus aqui na Ultra FM de Portugal. Música cristã eletrônica sem publicidade, sem propaganda, sem intervalos comerciais, só música. E funciona mais ou menos assim, terça-feira às 8 da noite, dubstep, loud, drum and bass, chill out, trap e etc. Sexta e sábado à meia-noite e domingo às 8 da noite, trance, house, techno, electro, tribal, etc. Hora de Lisboa, de onde nós transmitimos para o mundo através do www.ultrafm.pt e pelo 88.2 para a capital portuguesa e arredores. Como sempre, aos domingos são quase 2 horas de duração, não é exatamente 2. Vamos até às 10 então, e hoje há mais guest DJ. Sets inéditos exclusivos para esse programa, tocados por DJs convidados de vários países. Na primeira parte do programa teremos DJ Ibis Campos, do Brasil, e na segunda parte, DJ Gartek, da Inglaterra, início às 9 da noite. E em breve, os seguintes DJs também tocarão aqui: Aisla, Alan Nunes, Aldino, Alexander Rodrigues, Atnilson Gospel Mix, Ayo, Bruno XZ, CL Teles, Eric Ana, First Love, Frank Queiroz, Gospel Electro Hits, Gui Brasil, Holy Groove Project, Inácio Cisneiro, Jailson Silva, John E.C., Jonatas Lima, Kairos, LP, MacGyver Brasil, Márcio Macula, Marcos Fernandes, Marquinhos Meira, Mate Herrera, Phantom, Roger Silveira, SPN KY, Wagner Mix, Victor Augusto e Zig Beats. São DJs de vários países como os Estados Unidos, Peru, Inglaterra, Brasil, Argentina, Bolívia, Chile, Espanha e México. Como sempre, peço que tu preste atenção nas letras, pois as canções que aqui tocam possuem mensagens divinamente inspiradas, as quais podem edificar a tua vida. São letras que contam o que Deus já fez e ainda quer fazer por ti, por mim e por todos nós. E deixo um versículo da Bíblia para ti. Gênesis 14, 21. Depois o rei de Sodoma disse a Abraão: fique com as coisas e devolva-me somente as pessoas. Mas Abraão respondeu: eu levanto a mão diante do Senhor, o Deus Altíssimo, Criador do céu e da terra, e juro que não ficarei com nada do que é teu, nem um fio de linha ou uma tira de sandália. Assim, tu nunca poderás dizer: eu fiz com que Abraão ficasse rico. Agora então, DJ Gartek da Inglaterra e seu set inédito especialmente para esse programa. Hello to Ultra FM Portugal, this is Gartek from the UK. Just like to say God bless you, thank you for tuning in, and may the Holy Spirit guide you, protect you, and be with you always. Hope you enjoy the mix. And so I borrowed a friend's pistol, I used the rest of my drugs, and I was in my room, I was ready to put a pistol to my forehead, and I decided to kind of have this have it up with God experience.
dimensions of measurement for a Mars force. Every strength, every power, anything you have inside of you tries to resist, and no matter what, you are wiped away and washed away. Every day is a new day, a new opportunity set for the world. But think of this concept as like the Christ. We'll be right back.
Ultra FM de Portugal. Endocrine system.
I got filled with the Holy Spirit in a way that just... God.
get up and I'm going to say even death no longer has its sting. Because new life is here and it's for anybody and everybody who wants it. And when you hold on to that, you need to stop for that. Duke the Sheffer. Ultra FM de Portugal. We'll be right back.
Ultra FM de Portugal.
Because you are seeking that new life will begin to change you, but and then find people in your life who are doing that thing and learn from them and experience that same thing so you can redefine and transform. And that new life that is spring because you are in a relationship with Christ. Because you are seeking that new life will begin to change you, you. Ultra FM de Portugal. That's the price of the money.
moment is a new opportunity to turn around. Every second is a new opportunity to show grace and mercy to other people, especially yourself.
Thank you, DJ Gandhi Tech da Inglaterra. E atenção, para te saberes a setlist, a lista das canções que tocaram aqui, visite nossas redes sociais, pois ela será o podcast grátis. Sim, como sempre grátis, não é? Com a relação das músicas em anexo. Nossas redes sociais chamam-se Portal Gospel Pinduca Schaeffer. Portal Gospel Pinduca Schaeffer e a Facebook, Tumblr, Google+, Blogger e etc. Agradeço pela audiência e pela paciência. Se Deus assim permitir, eu retorno terça-feira às 8 da noite, tocando os subgêneros mais suaves da música eletrônica. Chill out, drum and bass.